carretas carregadas de solidariedade também saem da região de Santa Rosa. Agricultores doaram alimentos para os animais de propriedades afetadas pelas enchentes, atendendo ao chamado de campanha promovida pela Emater, com apoio das administrações municipais, da FenaSoja e de outras entidades da região. Nós estamos no Parque de Exposições de Santa Rosa, local onde habitualmente a comunidade se reúne para celebrar. Hoje, este espaço dá lugar à solidariedade. Feno está sendo carregado para ser levado a animais das regiões atingidas pelas recentes enchentes do Rio Grande do Sul. Por compreender a realidade enfrentada por outros agricultores, produtores assistidos pela Emater Ascar de 5 municípios do Noroeste Gaúcho doaram até o momento mais de 50 toneladas de feno para alimentação de animais de municípios atingidos pelas enchentes. Um volume ainda maior de doações é aguardado para os próximos dias. Muitos produtores aqui da região Noroeste e Missões, então, se mobilizaram também através da mobilização dos escritórios municipais da Emater, junto com prefeituras, né, enfim, entidades privadas aqui de apoio também aqui de Santa Rosa, conseguiram, então, viabilizar e hoje, então, uma primeira carga já indo ao seu destino lá na região central do estado. E dessa maneira, outras também virão a se somar junto, né, com aproximadamente mais de 50 toneladas já de fenos que já se encontram aqui estocado para a alimentação dos animais. Uma concisa engrenagem do bem. Prefeituras dos municípios de Independência, Ubiretama, Santo Antônio das Missões, Caibaté e Senador Salgado Filho auxiliaram no transporte do feno até Santa Rosa. A Emater Ascar ficou responsável pela mobilização, apoio no carregamento e organização das doações que foram arrecadadas em propriedades rurais. A FenaSoja apoiou a mobilização, assim como a Prefeitura de Santa Rosa, que cedeu o espaço para armazenagem. A empresa Ketten disponibilizou a empilhadeira para o carregamento da carreta. A Sintralog assumiu a logística do transporte até a região central, num primeiro lote enviado no início de junho. Nesta semana, mais cargas de feno chegam a propriedades em regiões atingidas pelas enchentes, graças à solidariedade da cooperativa Coopermil. Ela disponibiliza uma carreta e um bitrem para o transporte. A forma de armazenagem de alimento seco, ele contribui muito para a alimentação do rebanho atingido na tragédia das enchentes do Rio Grande do Sul. Estamos aqui com essa campanha fornecendo esse alimento de boa qualidade, que é o feno de Tifton, um alimento rico em proteína, né, onde vacas de leite, animais de corte, ovelha, até suínos e aves podem se nutrir desse alimento. Então, com certeza, vem para contribuir bastante para o rebanho afetado e para todas as famílias, né, rurais que foram afetadas por essa tragédia. Além do feno, pecuaristas de Santo Antônio das Missões encaminharam sacas de milho grão e farelo de arroz. Outros municípios já sinalizaram interesse em aderir à campanha e enviar feno. Agricultores do noroeste do estado interessados em doar ou produtores das regiões atingidas que estejam precisando de feno podem buscar informações junto ao escritório da Emater Ascar de seu município. A Emater Ascar, em parceria com a Associação dos Municípios do Alto Uruguai, AMAU, e apoio da Associação Cultural, Comercial e Industrial de Erechim, ACIE, destinaram uma carga de doação de ração animal para produtores rurais. A doação é destinada a ajudar produtores rurais com criação de bovinos de leite e corte da 4ª colônia do município de Nova Palma, atingidos pelas enchentes que prejudicaram o Rio Grande do Sul. O material saiu na manhã desta terça-feira de Erechim. A carga de doação, com cerca de 12 toneladas com pré-secados, balas de feno e milho grão, foram doados por produtores dos municípios de Erechim, Floriano Peixoto e Marcelino Ramos. O município de Paulo Bento cedeu o caminhão que fez o transporte. Hoje vai uma carga com doação de milho, ração para bovinos de leite e bolas de pré-secado.
além de bags de semente de triticale para as regiões afetadas pelas calamidades, para ajudar outros produtores que nesse período sofreram com as calamidades e as enchentes, levando os alimentos que eles tinham armazenados para os animais. A importância é nós darmos sequência a esse espírito de solidariedade que tomou conta do país, principalmente nessa questão que estamos vivenciando no estado do Rio Grande do Sul. É importante a parceria da AMAL com os municípios da região, que também foi na terra, sem dúvida nenhuma, mostra o quanto essa região está preocupada em cumprir essas políticas públicas, estar auxiliando, mostra essa importante união e esse importante diálogo que temos. E nós, avaliando, discutindo a questão também da agricultura, dos impactos das enchentes nas propriedades rurais, e a EMATER, sem dúvida nenhuma, uma importante parceria nessa construção que temos aqui na região, para que a gente possa ter essa amplitude de construir as ações em conjuntos para superar as dificuldades. Isso também é um pouco do sentido de incremento para que a gente possa estar além das questões da tragédia, das dificuldades, estar sempre trabalhando juntos na importância do trabalho da EMATER com os municípios.